Olha lá, pegada cruzada, entrei aqui. Ó. Se quiser finalizar na Kimura invertida, foge o quadril e vai subindo. Eu forço o meu cotovelo para baixo, tá? E aqui pegou. Ou pegada cruzada, entrou, já põe lá no quadril, ó. Tá vendo? Para ir no Bharataplata, o quadril vai pro meu lado esquerdo. Para ir na Kimura, ele vem pro lado direito. Só isso, a diferença é só essa. Fugiu, já tô com travando ele e o pé aqui lá no quadril. Passou, hora que passa a mão, gira o peito para cá, tchau. A mão vem na perna. Certo? Esse pé vai no quadril. Pegou. Certo? Então vai ficar mais nesse vídeo. A gente tem um curso também, galera, completasse mais de 30 aulas só de omoplata. E a gente tem atualizado, a gente sempre atualiza nossos cursos. Você compra o curso do professor Marcelo Galdino, tem essa grande vantagem. A gente sempre faz atualização. E a gente tem colocado alguns vídeos também de Bharataplata nesse curso de omoplata, tá? Se quiser conhecer, clica no link que está na descrição aí ou chama nós no WhatsApp. Os